Paz de Deus e a graça do Senhor Jesus, no vídeo de hoje eu vou colocar aqui esse testemunho de um ex-pastor da presbiteriana que saiu para ir na igreja católica, ele vai explicar aí, né, que conhece, como se tivesse conhecido a igreja verdadeira. Por que eu quero colocar esse vídeo? Eu quero que vocês mesmo avaliem as falas desse pastor, a basicalidade do que é o evangelho, de você seguir a Cristo, somente a Ele. E todos os conceitos que ele coloca nesse intervalo, né, de entendimento entre ficar 5 anos estudando para ser o pastor da presbiteriana, muitas vezes aí você chega 5 anos aí fazendo uma teologia, né, 4 a 5 anos, dependendo do estudo que faz e que se completa, para chegar ao ponto de, não sei, irmãos, é o que acontece se não for tocado no coração da pessoa o evangelho da graça. Às vezes a pessoa fala, não pode estudar, mas alguns estudam, absorve o que é bom para ele e se mantém firme, né, com uma bagagem de conhecimento maior. Outros, seu coração aí, que não é tocado mesmo pelo evangelho da graça, ele parte para isso daí, que vocês vão assistir nesse vídeo e esse documentário. Então veja esse vídeo aí, comenta as falas dele, porque é interessante você observar aonde vai levando o conhecimento. Eu vi um vídeo aí recentemente de um pastor, o pastor, acho que Glenn Conato, lá da Igreja Batista Reformada, tentando desenhar no papel, explicar ali calvinismo e arminiano, e escrevendo ali para tentar, sabe, moderar agora uma situação que foi eles que colocaram, exclusivismo e extremismo que ele colocou. Agora tá ali tentando amenizar, fazendo desenho, falando que não é bem assim. É perigoso, irmãos. Mas segue o vídeo aí. Eu era um calvinista absolutamente convicto. Porém, em 2015, eu tive um diálogo, vou dizer assim, com um pastor batista que mudou minha vida. Eu não sabia àquela altura que mudaria minha vida, mas depois eu percebi que aquele diálogo mudaria minha vida. Eu era pastor presbiteriano, e pastores presbiterianos batizam crianças. Ele era um pastor batista, e pastores batistas não batizam crianças. E nós começamos a debater o batismo infantil, chamado de pedobatismo, né? E eu, o que eu tinha como autoridade infalível era a Bíblia. Então eu lancei uma série de argumentos bíblicos a favor do batismo infantil. Ele, o que ele tinha como autoridade infalível era a Bíblia. Então ele lançou uma série de argumentos bíblicos contrários ao batismo infantil. E eu lançava versículo daqui, ele lançava dali. Até que eu lancei um argumento que eu achei que eu ia ganhar a discussão. Eu falei assim, há registros de batismo de crianças já no século II, com os santos padres do século II. Já há registros de batismo infantil. Por que isso era importante, Guto? Porque foi antes da suposta degeneração de Constantino, né? E a resposta que ele me deu tirou meu chão. Ele falou, sim, Eduardo, você está correto. Mas se você for usar o argumento da ancestralidade da prática para justificar a prática, então você vai ter que aceitar também oração pelos mortos, imagens e devoção a Maria. Eu falei, o quê? Aí ele repetiu. Se você for usar o argumento da ancestralidade da prática para justificar a prática, você vai ter que aceitar também oração pelos mortos, devoção a Maria e imagens. Que ali já se tinha. Aí ele falou assim, e você não aceita essas coisas ou aceita, meu amigo presbiteriano? E eu gaguejando respondi, não, não aceito. Mas o que ele me disse? Que devoção a Maria, oração pelos mortos e imagens são tão antigas quanto pelo menos o século II. E quando a gente fala século II, Guto, o apóstolo São João morreu por volta do ano 100. Então a gente está falando aqui de poucas décadas após a morte do último apóstolo. Isso me fez perceber que das duas, uma, ou a igreja sempre foi católica, ou ela não se degenerou com Constantino, ela se degenerou com a morte do último apóstolo. Para só 1.600 anos depois ser supostamente resgatada, 1.500 anos depois ser supostamente resgatada por Lutero, Calvino e outros. E quanto... Aí isso me colocou numa jornada de estudos da Patrística. E quanto mais eu estudava, mais eu percebia que a igreja sempre foi católica. Então eu fui ler, por exemplo, Santo Irineu de Lyon, quando ele faz o paralelismo entre Eva e Maria,
E ele diz que Eva, ouvindo a voz do anjo, sucumbiu debaixo do madeiro. E Maria, ouvindo a voz do anjo, triunfou debaixo do madeiro. Ele diz que assim como Eva deu ouvidos à voz de Satanás, sendo a catalisadora para o pecado da humanidade, Maria deu ouvidos à voz do anjo, sendo catalisadora da salvação da humanidade. E ele diz assim, de tal modo que Maria é advogada de Eva. Rapaz, isso ele escreveu no ano 180, mais ou menos. Uhum. Não tem um século que o último apóstolo morreu. Santo Inácio de Antioquia, primeiro aquela frase famosa dele, né? Onde está o bispo, aí está a igreja. Nada façais sem o bispo, apontando para o governo episcopal da igreja, porque era presbiteriano, é um governo colegiado de apenas presbíteros, né? Então ele aponta para o governo episcopal da igreja, mas uma das frases de Santo Inácio de Antioquia mais lindas é: não anseio comida e bebida desse mundo. Eu anseio o pão da vida, que é a carne do nosso Senhor Jesus Cristo. E a minha bebida, que eu estou citando de cabeça, mas a bebida que eu anseio é o sangue que foi derramado pelos nossos pecados. Ou seja, essa noção de que a Eucaristia é o próprio Cristo. Já no século II, São Justino Mártir e tantas outras práticas. Por exemplo, a oração mariana mais antiga que nós temos notícia, é subtum presidium, né? A vossa proteção, recorremos, Santa Mãe de Deus. É uma oração datada do século III. Mas se ela está datada do século III, quer dizer que ela foi grafada no século III. Quer dizer que ela já existia oralmente bem antes, né? E aí, Guto, quanto mais eu estudava, eu comecei a perceber que a igreja que o Senhor Jesus fundou era católica. Eu comecei a perceber uma série de versículos bíblicos que eu não tinha me dado conta. Eu comecei a perceber uma série de versículos bíblicos que eu forçava uma interpretação para pender para o protestantismo. Nessa jornada de estudos, e foi uma jornada muito dolorida, porque é algo que vai tirando a sua própria identidade, aquilo sobre o que eu construí minha carreira, minhas convicções, entendeu? E percebendo como eu estive errado, como eu fui injusto. Então, por exemplo, nessa época, eu fiz uma série de sermões, eu ainda era pastor. É o que eu ia perguntar, como que era pregar com tanta indagação interior? Né? Então, eu fiz uma série de sermões sobre o credo apostólico. Porque os presbiterianos subscrevem ao credo apostólico. Muito embora de sua maneira bem sui generis, né? Quando fala lá, creio na Santa Igreja Católica, tem uma interpretação própria. Creio na comunhão dos santos, tem uma interpretação própria. Mas crê. E é interessante, né? No credo apostólico, que os presbiterianos dizem subscrever, não tem creio nas Sagradas Escrituras. E isso era uma coisa que me incomodava. Eu ficava, gente, por que não tem creio nas Sagradas Escrituras? Hoje eu entendo, porque já tem lá creio na Santa Igreja Católica. E a Santa Igreja Católica me manda crer nas Sagradas Escrituras. Né? Mas enfim, eu fui pregar uma série de sermões, várias reflexões sobre cada artigo do credo. Eu escrevi até um livretinho sobre cada artigo do credo na época de pastor. E ao preparar essas reflexões, eu fui ler a elaboração do credo, que era uma confissão batismal antiga que foi ganhando corpo com os séculos. E aí eu comecei a estudar Santo Atanásio. E eu percebi que se não fosse Santo Atanásio, talvez hoje nós seríamos arianos. Lógico, não seríamos porque Deus não permitiria. Sim. Mas Santo Atanásio foi a instrumentalidade humana. Santo Atanásio foi o campeão da causa. Santo Atanásio foi aquele que pagou com a liberdade, que não admitiu, que foi chamado de louco, que foi exilado por defender a Santíssima Trindade, né, o dogma da Santíssima Trindade, a divindade de Cristo. E eu falava, gente, eu sou devedor a Santo Atanásio. Eu vou estudar Santo Atanásio, eu vejo que ele é extremamente devoto de Nossa Senhora. Aí eu falo, como que ele acertou tanto aqui e errou tanto ali? Santo Agostinho, por exemplo, que os presbiterianos dizem ser herdeiros de Santo Agostinho. E eu cria nisso também, né? Porque o Santo Agostinho, ele enfatiza bastante o papel da graça de Deus na nossa salvação, principalmente na controvérsia com os pelagianos. Aí eu vou estudar Santo Agostinho, devoto de Maria. Um dos primeiros brotos
pretos, né? Porque a gente sabe que o dogma sempre foi verdade, mas a compreensão do dogma se desenvolve. Um dos primeiros brotos do dogma da Imaculada Conceição de Nossa Senhora está em Santo Agostinho, um grande defensor da virgindade perpétua de Maria, que era algo que eu não cria. Santo Agostinho, que ensina o purgatório, ele fala de uma purificação purgatorial após a morte. Enfim, eu vou estudando esses caras, eu falo, não, peraí, não é possível que eles, que foram gigantes da fé, que acertaram tanto em coisas tão fundamentais, erraram em coisas tão simples. Será que Santo Agostinho não sabia que é errado rezar pelos mortos? Quanto tempo foi essa jornada? Foram 5 anos. Você chegou a comentar com alguém dentro da igreja, amigo próximo? Não, nada não. Do que estava acontecendo com você? Foi uma jornada absolutamente solitária, porque, primeiro, eu sabia que em algum momento eu ia achar um buraco. Era uma jornada totalmente de estudo, ou quando você já estava começando a se convencer, ou no processo todo você já começava a rezar diferente, a ter um momento com Deus diferente? Isso que você está pontuando aconteceu bem próximo da conversão. Do anúncio, talvez. É, porque assim, eu disse que foram 5 anos, mas foram 4 anos de estudo objetivo. Foram 4 anos de estudo assim, não, eu estou estudando porque eu vou demonstrar que o catolicismo está errado, entendeu? Eu estou estudando porque eu vou demonstrar que a fé verdadeira, a fé bíblica é a presbiteriana. Então foram 4 anos em que eu estudei como num laboratório, assim, entendeu? Você coloca lá uma bactéria no microscópio, você não tem nenhuma relação com aquela bactéria. Era uma coisa bem assim, distante mesmo. Mas eu ia estudando. Aí, por exemplo, eu tinha uma dificuldade tremenda com os dogmas marianos, tremenda. Então eu falava, não, nunca vou ser católico, imagina. Acreditar que Maria é sempre virgem, imagina acreditar que Maria nasceu sem pecado. E sem contar as aparições marianas, que eu achava um absurdo. Então eu falava, não, pô, eu nunca vou me tornar católico, mas estudando. Foi no último ano dessa jornada que a coisa ficou pesada. Entendeu? Foi aí que eu comecei a rezar diferente. Foi aí que para eu subir para pregar era difícil. Subir para ministrar a Santa Ceia, né, que é a Eucaristia, eu me sentia num teatro, eu me sentia num picadeiro. Foi muito difícil. Muito, muito difícil esse último ano. Eu ia às missas, Guto. Eu era pastor em Ipanema, lá no Rio de Janeiro, na Igreja Presbiteriana de Ipanema. E no centro de Ipanema tem a Igreja Nossa Senhora da Paz. Sim. Aí eu chegava na frente da igreja, olhava para um outro, olhava para um lado, olhava para o outro, via se não tinha ninguém e entrava na igreja para assistir a missa. Você lembra da primeira vez que você recitou anteriormente uma Ave Maria? Ou não lembro. Mas foi nesse período aí de... Ah, porque você foi sabia no ano de 2000. Que você tinha sido católico criança. Sim, também tem isso. É, né? Já no tipo assim, você não precisou aprender um pouco das orações católicas. Sim. Claro, só sabia talvez a Ave Maria, o Credo, o Pai Nosso, mas talvez as outras, talvez de cor, não, né? Talvez não. O Confesso a Deus. A Salve Rainha, você sabia quando era pastor? Não, Salve Rainha eu aprendi recentemente. Que bonito, né, ouvir isso? Sim, não, e é maravilhoso, né? E eu vou decorando junto com a minha filha, né? A gente vai aprendendo junto. Salve Rainha, eu aprendi recentemente. Pô, aqui é grande, né? É, mas aprendi. Aprendi recentemente, foi ótimo. Essa foi a melhor. Aí, nesse caso, você começa a se aprofundar, então, a partir desse último ano, é que a coisa começa a ficar complicada dentro de você. Sim. E você começa a pensar o quê? Meu Deus, e a igreja? Como é que foi? Você? E minha esposa? E como que foi tudo isso? Foram 3 coisas, assim, fundamentais nesse meu processo, né? A primeira coisa, falando daquela narrativa de que a igreja se degenerou, que ela foi fiel no século 1, 2 e 3 para se degenerar no 4, eu descobri que isso é mentira. Eu descobri que mentiram para mim. Eu não estou dizendo que protestante é mentiroso, mas eu estou dizendo que a historiografia protestante é equivocada. Século I, II e III, a igreja já era católica. A igreja já era submissa ao bispo de Roma. A igreja já era devota à Nossa Senhora. A igreja já cria que Cristo está de fato presente na Sagrada Eucaristia. É lógico, a igreja tinha o mesmo desenvolvimento teológico, dogmático que tem hoje? Lógico que não. A compreensão do dogma se desenvolve, mas o broto sempre esteve lá. Tá? Então a primeira coisa que eu descobri foi isso. A segunda coisa que me pegou, Guto, foi o seguinte.
Os protestantes dizem que com Constantino a igreja se degenerou, certo? Mas a definição do cânon bíblico foi depois de Constantino. E a gente aceitava o cânon do Novo Testamento. As definições trinitárias foram depois de Constantino. E a igreja protestante aceita as definições trinitárias católicas. As definições cristológicas foram depois de Constantino. Então, nem a igreja antes de Constantino não cria, por exemplo, em rezar pela alma dos defuntos, porque cria, e nem se degenerou depois de Constantino, porque tem um monte de coisa que eu acreditava e que só foi definido depois de Constantino. Eu falei que a conta não fecha. Então, essa foi a segunda coisa. A terceira coisa que me pegou nesse caminho também foi a percepção da desunião que existe entre os protestantes, com várias igrejas protestantes e várias, assim, milhares, e eu tendo que dizer que a minha era correta, e com todos dizendo que a única autoridade infalível é a Bíblia, porque o que o protestantismo diz? O protestantismo não diz que a única autoridade é a Bíblia. O protestantismo diz que a única autoridade infalível é a Bíblia. É o tal do sola scriptura. E eu descobri que o sola scriptura nada mais é do que sola minha interpretação da escritura. Uhum. Porque com a escritura, um protestante vai dizer-se iluminado pelo Espírito Santo que não deve batizar crianças, outro vai dizer que deve. Com a escritura, um vai dizer que não existem sacramentos, outro vai dizer que existem. Com a escritura, um vai dizer que não se pode ordenar pastoras, outro vai dizer que pode. Com a escritura, um vai dizer que o batismo lava os pecados, o outro vai dizer que não. Um vai dizer que o batismo é necessário para a salvação, o outro vai dizer que não. Um vai dizer que a igreja deve ser governada por bispos, outro por presbíteros e outro pela Assembleia de Fiéis. Tudo baseado nas escrituras. Então a gente percebe que o sola scriptura, ou seja... É uma interpretação. É sola interpretação, não tem como. Sem um magistério entregue por Cristo, e quando eu olho para as escrituras, eu vejo Cristo dizendo aos apóstolos, quem vos ouve, a mim ouve. Ou eu vejo São Paulo escrevendo a Timóteo dizendo que a igreja é a coluna e baluarte da verdade. Ele não diz as escrituras, ele diz a igreja. De novo, eu creio nas escrituras, amo as escrituras, sou grato a Deus pelas escrituras, mas hoje eu tenho nítida noção de que se eu creio nas escrituras é porque a igreja católica me manda fazer isso. Eu não posso dizer creio nas escrituras. Ok, mas qual que é a autoridade que avaliza isso? Não, eu creio nas escrituras. Como diz Scott Hahn, entrevistei o Scott Hahn no meu canal. Sim. É como se eu estivesse serrando o galho onde eu estou sentado. Porque as escrituras não me dizem qual é o cânone. As escrituras não me dizem uma série de coisas que não precisa dizer, porque ela foi escrita para ser lida no contexto da Assembleia Litúrgica. E no contexto da Assembleia Litúrgica, a gente tinha o ensinamento dos apóstolos de forma oral e de forma escrita. E a última coisa, eu falei que eram três, mas foram quatro. A última coisa dentro dessa desunião do protestantismo foi quando eu era pastor lá em Ipanema e uma moça da minha comunidade, chegou um casal na minha comunidade e eles quiseram se tornar membros da comunidade. Na igreja protestante tem o chamado hall de membros, né? Eles quiseram se tornar membros. O rapaz, o marido, não era batizado em religião alguma. Falei, você precisa ser batizado para ser membro. Aí ele disse, ok, vou ser batizado. A esposa disse assim, pastor, eu já sou batizada. Eu falei, ah, pois não, você é batizada onde? Ela, eu sou batizada na igreja católica. Eu falei, bom, deixa eu te explicar. O seu batismo não foi válido. Ela, como assim não foi válido? Eu falei, não, seu batismo não foi válido. Seu batismo, como a gente conversava nos bastidores, né? Sim. A igreja presbiteriana do Brasil, que é a linha a qual eu pertencia, não aceita o batismo católico como válido. A igreja presbiteriana independente, que é uma outra denominação presbiteriana no nosso país, aceita o batismo católico, mas a qual eu pertencia não aceita. Eu falei, seu batismo não é válido. Ela, como não é válido? Aí eu falei, não é válido. Foi feito perante ídolos, foi feito perante imagens e não sei o que, não é válido. Ela, não, pastor, é válido sim. Eu não aceito. Ela falou assim, eu não aceito ser rebatizada. E até aquele momento da minha carreira pastoral, Guto, eu já tinha dito isso para inúmeras pessoas, sim, e todas toparam ser rebatizadas. E ela bateu o pé, falou, não vou ser rebatizada. Eu falei, se você não for rebatizada, você não pode ser membro da igreja. Aí ela falou assim, eu posso continuar frequentando? Eu falei, pode. Ela, então tá bom, vou continuar frequentando sem ser membro. E aí eu fui estudar sacramentologia, fui estudar teologia do batismo para provar que ela estava errada.
E quanto mais eu estudava, cara, mais eu percebia que o batismo que Cristo instituiu é o batismo católico. Quem não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. Fostes lavados pelo lavar, fostes regenerados pelo lavar regenerador do Espírito Santo. O batismo que hoje vos salva, de São Pedro. Então, assim, eu comecei a perceber que peraí, o batismo correto é o católico. E eu descobri que a Igreja Católica considera o batismo presbiteriano válido, porque tem o ministro correto, a intenção correta, a matéria correta e a fórmula correta. O batismo presbiteriano é um batismo válido. Isso. Quando eu descobri aquilo, cara, foi um soco no estômago. Eu sei que para alguns isso é trivial. Para mim foi o quê? Eu não aceito o batismo deles, mas eles aceitam o meu. Eu me senti como um filho rebelde. Sim. Um adolescente rebelde diante da mãe, dizendo assim: meu filho, você pode ser rebelde, mas eu vou ser sempre sua mãe. Entendeu? Você veio de mim. A igreja protestante veio da igreja. Sim, sim. E aí, cara, começou a dar um pânico dentro de mim. Porque eu era sustentado pela igreja. Eu era pastor de tempo integral. Sim. Já aí, há 10 anos. A igreja pagava meu salário, meu plano de saúde, meu INSS, minha gasolina e meu plano de saúde, INSS, gasolina e meu aluguel. Então era salário, gasolina, plano de saúde, INSS e aluguel. Plano de saúde meu e da minha família. A igreja pagava tudo isso. E eu comecei a ficar desesperado, porque eu já não acreditava mais naquilo. E começou a crescer dentro de mim uma fome pela Eucaristia. Gerou uma crise dentro de casa. Mas como pastor, você ia escondido para missa? Ia. Não comungava? Não comungava, não. Ficava ali, em nenhum momento... Fazia comunhão espiritual. Em nenhum... Parece uma brincadeira. Agora, em nenhum momento você correu o risco de alguém ver você na missa, assim, e reconhecer como pastor? Cara, correr o risco de me ver na missa, eu acho que não, né? O Rio de Janeiro é muito grande e tal, enfim. E a igreja... Mas você era pastor em Ipanema. É, mas a igreja de Ipanema, ela também é considerada como um ponto turístico, entendeu? Então, se alguém me visse entrando... Ah, tô vendo aqui a história da igreja. Entendeu? Isso aí era o de menos. Mas... teve duas vezes que eu dei mancada, cara. Quando uma pessoa falou mal do Papa perto de mim e uma outra pessoa falou mal de Nossa Senhora perto de mim. Eu era pastor na época. Aí eu dei mancada, sabe? Eu fui defender, assim, entendeu? Não, peraí. Não, peraí. Uma foi numa homilia do Papa na Missa do Galo, e eu tava com familiares protestantes, e a homilia foi muito bela do muito Papa bonito. Francisco. Aí a pessoa criticou o Papa Francisco e eu defendi. Aí a pessoa ficou me olhando. E o outro foi um rapaz da minha igreja, que inclusive é um querido amigo, mas ele falou assim: não, a gente não tem que ter nada com Maria, não. Jesus mesmo disse, quando disseram pra ele assim: bem-aventurado seis que te amamentaram. E ele disse: mais bem-aventurado é quem crê e pratica a palavra de Deus. Quem crê e pratica e cumpre a vontade de Deus. Né? Então Jesus praticamente descartou Maria. Eu falei: meu irmão, olha o que você tá falando. Ele: como assim, pastor? Eu falei: cara, primeira coisa, se eu falasse o que você tá falando de Maria, da sua mãe, você gostaria? Não, eu não gostaria. Eu falei: então, começou aí. Segundo, para Jesus ser salvador perfeito, ele tinha que cumprir os 10 mandamentos, não tinha? Ele falou: tinha. Eu falei: um dos 10 mandamentos não é honrar pai e mãe? Ele falou: é. Eu falei: como que Jesus desonrou Maria? Se ele tivesse desonrado Maria, ele teria quebrado os 10 mandamentos, ele não poderia ser nosso salvador. Ele: eu nunca tinha pensado por esse lado. Então eu falei: quando a pessoa diz mais bem-aventurado, quando Jesus diz mais bem-aventurado é quem ouve e cumpre a vontade do meu pai, ele está nada menos colocando Maria como exemplo, porque ela ouviu e obedeceu. Ele: nossa, pastor. Então eu dei essas duas mancadas, sabe, Guto? É. Assim, deixei escapar. Que coisa.